Preciso olhar mais de perto. Ok, vamos ver o que aconteceu aqui. Ah, ainda consigo. Garrafa de cerveja vazia. Tá indo pra lá? Caralho. O esquizo acertou. Ele tá indo pra casa. Loser! Usman! E aí, Dick? Como é que tá, irmão? Você disse que tava na fazenda. Eu acabei de sair de lá e você não tá na fazenda, Boozer. Qual? A outra fazenda. Dick, eu fui pra outra fazenda. Saca? Saca? Eu achei meia dúzia de cervejas. Aí eu resolvi dar uma volta, saca? Só uma voltinha ao pôr do sol. Então, eu fui andando até a outra fazenda, saca? O velho McDonald tinha uma fazenda. E aí... Ah, merda! Ah! Jesus, Boozer, o que tá fazendo? Bem no alvo. Preciso recarregar. Até que enfim. Jesus. Ok. Vamos dar uma olhada por aí. Beleza. O que temos aqui? Mais garrafas de cerveja. Vazias. Mais rastros. Ok. Então você não tá no curral. Na casa, é. Parece um curral. Só que não. Isso. Boozer, você tá aí? Boozman. Andar de cima. Ok. Aonde agora? Outro quarto.
Pra qual lado? Mais uma garrafa de cerveja. A cama tá molhada. Eu não vou perguntar. Boozer, cadê você? Boozer! Dick, eu achei que você tava vindo tomar uma cerveja comigo e dar um rolê. Boozer, onde você tá? Dá uma olhada em volta, me diz o que tá vendo, o que tem por perto. Me dá uma referência, qualquer coisa. Eu já te disse. Olha só isso. Olhar o quê, Boozer? O que tá vendo? A estrada. A estrada tá... Uau, tá... Desapareceu. Tipo, alguém veio, sei lá, e levou ela embora. A estrada já era? Pois é. Como se alguém veio e só levou tudo embora. Sumiu. Eu tô andando e andando. Agora a estrada sumiu. Onde... Aonde você tá indo, Boozer? Pra casa. É pra lá que eu tô indo. Pra casa. Fica aí. Fica onde você tá. Se abaixa, se esconde. Tenta escutar minha moto. Eu tô... indo. Eu não vou me esconder. Porra nenhuma. Eu tô indo pra casa. Dick, pra casa. Porra, Boozer. Estrada velha, estrada velha. É longe dele. Junte a estrada, tá desgastada. Que isso? Mais uma cerveja. Preciso olhar mais de perto. Aqui. Tem que ser. O que temos aqui? Olha você aí. Pegadas. Bingo. Não posso dar uma carona pra ele sem a... Boozer, tá aí? Eu tô chegando, eu segui teus rastros, do jeito que você me ensinou. Boozer, qual é, cara? Fica parado, por favor. Ele tá ali! Meio tarde pra passear. Hey, Dick. Como é que você tá, velho? Boozer, aonde tá indo? Pra casa? É pra lá que eu vou. Larga-se lá. Podemos voltar pra Montanha Oleri. Não, eu não vou pra merda da Montanha Oleri. Eu vou pra Faruell. Merda. Não, você não quer fazer isso. Não. Quer me bater? Manda ver. Entra na fila, atrás deles. Pode vir! Ok. Então é isso. É assim Vai, que vamos manda, partir. Irmão. Não, não, não. Acho melhor não. Boozer? Hã? Irmão. Boozer? Na noite que a tua patroa foi morta, o que eu te disse? O que eu te falei, hã? Eu te achei depois de meia caixa de uísque que você ia beber até morrer. O que eu te disse? Você pegou uma garrafa e matou inteira. Foi muito uísque. E você disse que se eu bebesse até morrer, você ia junto comigo. Irmão serve pra isso. Eu disse, Boozer. É isso? É assim que a gente vai partir? Tá, vamos sair fora daqui. Vai, vai, vai! Ô, Ido! Bom, acelera então. Carros! Carros quebrados! Eu tô vendo, Boozer!
vendo, Boozer! Esse foi o último. Vamos ficar bem. É, eu sei. Eu sempre soube. Aê, Dick! Boozer, escuta! Não, eu só quero dizer... Valeu, cara. Mesmo. Boozer! Não, só me escuta, caralho. Você veio até aqui e salvou o meu rabo. De novo. Tô te devendo, irmão. Te devo uma. Não, Boozer. Eu que devo. Beleza? Olha só, se não fosse por você, eu já teria morrido faz tempo. Ou coisa pior. Achei que você tinha dito que não tem nada pior do que morrer. Pois é. Eu tava errado. Tem alguém no portão. Abre o portão. Você vai ficar bem? Ah, pode crer. Tem uma cama me chamando.